Fala pessoal, beleza? Linha de montagem do PWT AX 300, um amplificador aí de 300W RMS com a qualidade extraordinária, qualidade realmente que é perceptível em todos os amplificadores da PWT. O que é que a gente faz no amplificador, gente? É para ouvir música de qualidade. Tá aí, ó, duas máquinas dessa aí do nosso amigo Kleber. Kleber está recebendo aí essas placas provavelmente semana que vem. Está sendo ainda feita a parte de solda dos componentes. Essa placa aqui é gente boa para fazer a soldagem, facilita bastante. Ela tem um tratamento de hot air, né? Que é esse acabamento aí na ilha que você está vendo, que ainda não foi feita a limpeza, só foi feita a soldagem. Depois de fazer o que? Fazer a verificação da soldagem, arrematar os pontos que estão com defeito, com a solda mal feita. Controle de qualidade é controle de qualidade. Esse amplificador utiliza resistores planos, né? Resistor de emissor plano. Qualidade dos nossos transistores realmente é incomparável aí. A gente compra quantidades para poder ter um preço campeão e também manter um padrão de qualidade dos componentes. E aqui cada um, eu fiz os testes, deixei o mais próximo possível dos ganhos dos transistores. Então com certeza aqui você vai ter transistores muito parecidos em relação ao ganho, fator beta, né? Então aí Kleber, aí seus amplificadores, né? Ainda vou botar ainda o serial neles, fazer ainda a parte de afinação do amplificador. Esse aqui é o ajuste de bias. Esse daqui é o ajuste do ganho do amplificador, que a gente faz a calibração de acordo com a necessidade do cliente. Quando no cliente não informa, a gente coloca uma tensão de excitação máxima de 1.4 volts e 2.8 pico a pico para a excitação total desse amplificador. O amplificador funciona muito bem com 55 volts, aí vai dar aquela potência de 300W RMS em carga de 4 ohms. E operando com 70 volts aí, ultrapassa os 500W RMS, né? 480W RMS em carga de 4 ohms. Uma potência realmente elevadíssima aí para o mercado, principalmente onde você atrela a qualidade do amplificador, né? Onde ele trabalha com a mesma banda, sem nenhum tipo de perda em relação à parte de frequência. A distorção harmônica, ela é aumentada quando você trabalha com maior potência, mas até 300 watts, você trabalhando um regime considerável de potência, você tem uma distorção ultra baixa, tá gente? Maiores detalhes sobre o produto você encontra no nosso site, na nossa loja, www.powertronic.com.br. Vai lá pessoal, corra, porque já está acabando. Ano que vem nós não vamos ter mais placas avulsas aí do AX 300, tá gente? Nem 200. Vou mostrar para vocês aqui a placa do AX 200. O que é que muda? O número de transistores de saída, a parte de transistor de multiplicador de VBE, os drives, ok? E algumas coisitas que a gente modifica no amplificador para poder ele trabalhar com a tensão mais elevada. Mas esses capacitores aqui, os capacitores aqui é para 63 volts, né? Porque o AX 200 ele só vai até 60 volts. Eu recomendo utilizar 45 volts simétrico com ele, para ele dar uma qualidade excepcional aí, né? Em termos de potência, 200W RMS. OK? Amplificador refinado. Excelente acabamento, tá gente? Você viu como é que ele sai? O AX 200 aqui já tá pronto. Esse aqui é o NS0145, esse aqui é do André Quintal. Aí Quintal, seu amplificador saindo segunda-feira, já tá separado para fazer os testes. Vou mostrar para você como ficou o seu filé da Bahia. E aí meu amigo, vai ser festa certa aí no final do ano, festona aí bem merecida, né? Depois dessa pandemia doida que deixou a gente, né, com os cornos virados. Tá aí, ó, nossos amplificadores AX 300.
Agora vamos para a segunda parte, que é a parte mais gostosa, que é afinar o amplificador, deixar ele tinindo. E ainda tem algumas montagens de placa aí do SVT-03 para serem feitas. São pouquinhas, são só 15 pares para fazer. É pouca coisa, né? Mas é isso aí. Já curtindo já o SVT-03. Tá aqui na íntegra para você. Vou botar mais pertinho para vocês observarem. Cuidado que a gente tem com o amplificador de manter o acoplamento térmico aí, tanto para diferencial quanto espelho de corrente. Nós colocamos isoladores aqui, os dissipadores que trabalham com amplificador de tensão e com nossa fonte de corrente constante. Aí está o nosso SVT-03, amplificador magnífico, tá, gente? Você tem uma sonoridade espetacular. Eu estava ouvindo esse amplificador desde ontem, aí relembrei os velhos tempos do PM5000, né? É um PM5000 em pequena escala, dá 90 watts RMS, agora são 90 watts mesmo, de qualidade pura, tá, gente? Não tem negócio de conversa mole aqui não, tá? Fiz o videozinho aí pra turma que gosta de dar aquela levantada na moral do amplificador, né? Colocando um videozinho de LEDs indicado. Eu vou dizer pra vocês que esses dois LEDs aqui é invenção minha. No PM5000 ele tem esses quatro LEDs verdes e os dois LEDs finais são vermelhos. Eu pequei nisso aí, mas é isso aí, né? A gente tem que trabalhar com o que a gente tem. A intenção é proporcionar a vocês um produto completo, né? Que você possa estudar ele, principalmente o pessoal do curso. Já mandei aí dois vídeos exclusivos aí do curso para vocês, tá, galera? Qualquer dúvida, entre em contato comigo, perguntem à vontade. Eu tô aqui para tirar dúvida de vocês. O terceiro módulo está saindo no final do mês de novembro. O terceiro módulo é um módulo maior que nós vamos ter, tem mais de 200 páginas. Vamos abordar vários temas aí de amplificadores, principalmente na parte de manutenção em si. Vamos espinguelar aqui o nosso PA1800X da Cygnus, mostrar como é que funciona, os principais pontos fortes, os pontos fracos do amplificador, o que a gente pode melhorar, o que a gente pode realmente dar uma segurada para evitar custo desnecessário, né? Que tem aquele detalhe, né? Você gasta 30 para atingir 70, mas tem que ter cuidado para não gastar os 70 para atingir os outros 30. Então, pessoal, tá aí, ó. PWT com você sempre, nesse sábado maravilhoso, dia de dar uma relaxada aqui fazendo e montando placa, mostrando para vocês aqui a qualidade dos componentes. Os componentes chegaram para testar, tá, gente? São transistores originais. O fabricante mandou uma amostra pra gente aqui. Chegou hoje, mostrando pra vocês na íntegra. Não tem como abrir, que eu tô segurando aqui, ó. Mas deixa eu pegar aqui. Vou ver se eu consigo abrir, pegar uma unidade desse transistor. Enquanto isso, a gente vai falando, batendo papo aqui, aquele papo legal. Nesse domingo aí, esse vídeo vai ser enviado dia domingo. Na segunda-feira, a gente vai ter notícias já dos amplificadores saindo para embarque. E consequentemente a gente vai sentar o aço aí para sair mais cedo os SVT-03 de vocês. Quem fez o seu pedido pode ter certeza que vai receber um baita do amplificador. Qualidade. Esse aqui é o 2SC2690A. 2690A. O que está dando? Não está dando foco. 2690A. São completamente isolados, né? Eles são da Onsemi, ok? Fiz alguns testes com ele aqui, eles são show de bola. Chegaram mais outros transistores aqui para fazerem testes. Vou mostrar para vocês. A gente está com um fornecedor aí que por enquanto ainda é segredo, né? Só vou falar para vocês se realmente os transistores forem bons. Não vou gastar o tempo de vocês. Deixa eu abrir esse aqui para ver. Mas todos os transistores são encapsulados. Esse aqui é o A1837 da Fairchild. Esse aqui é o C4793. São bons transistores, tá, gente? Muito usado em manutenção de amplificador de potência. Então, para a turma aí do nosso curso, a gente vai ter esses fornecedores para
trabalhar aqui, a gente passar para vocês. O intuito é que vocês se formem técnicos capacitados em fazer manutenção em qualquer amplificador de potência e vocês fiquem aí sempre amparados, a gente buscando um consenso. No final do curso a gente vai montar um grupo de bate-papo, de discussão, para a gente tirar dúvida, isso é sempre bom. E ter aquele apoio, né, para a gente startar o nosso trabalho no dia a dia. As dúvidas a gente pode um tirar com o outro, um aprender com o outro, e a intenção é que todo mundo ganhe, ok? Tenha um preço legal, todo mundo aí pratique a política da boa vizinhança, que é sempre bem-vinda. E é isso aí, pessoal. Mostrando para vocês aqui, linha de montagem, ainda tem plaquinha, fonte para fazer. Vou mostrar para vocês aqui, ó, para montar essas placas ainda. São 8 placas para serem montadas. Eu estou fazendo do método artesanal. Tá vendo aí, ó? Aqui ainda não está com verniz, nem ainda está com a parte do máscara de componentes. Mas depois vocês vão ver como é que vai ficar. Quando ficar pronta, ela fica assim, ó. Ok? É bem legal essa placa. Fibra de vidro. Placa de boa qualidade, bem feita, tá, gente? Não tem negócio de armengue aqui não, viu? Coisa que é bem feita, bem curada. Placa muito profissional mesmo. Então é isso aí, pessoal. Um abraço aí, bom domingo pra vocês. E show de bola. Segunda-feira a gente tá fazendo uns vídeos de testes pra subir, pra vocês observarem alguns detalhes dos testes e a gente ver se a placa tá dando realmente aquilo que a gente promete pra vocês, tá, gente? Então aqui a gente mata a cobra e mostra o pau. Valeu, pessoal. Um abraço.